Pessoal, desta vez sou eu que preciso da vossa ajuda Aqui o motor da Casal, eu sempre que engata a mudança, ela pôs no embreagem Se eu puser embreagem, ela não embreia, ela prende E por mais que eu lhe dê embreagem, ela não embreia Eu já desmontei aqui a parte do motor da embreagem Mas eu não entendo, já desmontei aqui os discos, tirei os discos todos fora Voltei a montar no sítio. Tenho esta peça aqui que também não percebo o, o porquê dela de estar aqui. Eu penso que é, quando a gente carrega na embreagem, ela aperta a embreagem para dentro, mas por mais que eu tente dar afinações, ela não embraia. Se alguém me puder ajudar, agradeço, porque eu sinceramente não faço ideia o, o porquê dela de não, não embraiar. Eu penso que esta parte do disco tem que recolher para dentro para poder embrear, mas ela não, não faz isso. Eu sempre que ponho mudança é como se fosse direto, não consigo pôr embreagem na, na moto. Espero que alguém me consiga dar uma ajuda. E vamos lá ver se eu, entretanto, sozinho, vou conseguir desenrascar aqui isto para poder pôr a moto a trabalhar.